espetacular de autoconhecimento, de busca pelo novo, né? Pela estruturação de um novo projeto de vida. Passamos a nossa experiência para este grupo mais jovem. Quando nós não podemos influenciar o futuro, nós podemos preparar para nós alinharmos melhor. Muita troca de conhecimento, muitas lições novas, ideias futuras para um mundo mais informatizado e globalizado. Aprender com quem tem tanta bagagem para nos oferecer. É uma ideia diferente, um novo insight que pode mudar para sempre aí a vida dos nossos negócios, tanto com quem está ministrando e também com quem está participando também, que busca esse próximo nível. Saio daqui animado para colocar em prática aí os novos ensinamentos aprendidos. Para mim hoje foi valioso, pelo fato da mentoria ser bem pontual e assim me auxiliar na sucessão familiar da empresa. O que foi mais fantástico para mim, a facilidade que eles, com toda essa experiência, como a gente vai atuar no amanhã. Trazendo para nós, além do conhecimento, né, essa possibilidade de desenvolver o que há de melhor em cada um. Como o mundo está em constante mudança, precisamos estar constantemente investindo em nosso conhecimento.